meus amores, tudo bem com vocês? Estou aqui arrumadinha, vou sair para comprar as coisas. Meus amores, hoje nós vamos ter uma ceia de Natal completa com até R$ 55. Será que é possível? Será que a gente consegue bater essa meta? Então vamos ver se a gente consegue, né? Espero que vocês gostem do que a gente vai preparar, tá? Nós vamos ter entrada, sobremesa, prato principal, tá bom? De entrada a gente vai fazer uma mousse de limão. Tá, já deixei tudo anotadinho no cardápio de sobremesa. Não, desculpa. De sobremesa a gente vai ter uma mousse de limão. De entrada, a gente vai fazer um patê de azeitona com as bolachinhas, as torradinhas, tá bom? E de prato principal vai ser um frango assado com linguiça, farofa de bacon com leite de coco e um arrozinho com milho verde passa. Ó, maravilhoso, né? Então, assim, vale. Ah, e uma saladinha, lógico, de alface com rabanete e tomate. Isso aí, meus amores, ó. Não dá pra ficar de fora dessa maravilha, tá bom? Então, se vocês ainda não foram inscritos no canal, se inscreva, ativa o sininho pra receber tudo que eu postar. Deixa aquele joinha que a Keilinha agradece. E bora lá conferir o que a gente conseguiu comprar. E se a gente conseguiu bater a meta. E fica aí nesse vídeo que vai ser tudo de bom, maravilhoso. Amores, será que a gente vai conseguir ficar dentro do orçamento para essa ceia de Natal? É isso mesmo, será? Então aqui eu tô trazendo para vocês as coisinhas que eu comprei, tá? E lembrando, né, que é o valor estipulado até R$ 55. Ceia completa com até R$ 55, Keila, será que é possível? Então vamos ver agora se é possível ou não. Vamos ter entradinha, vamos ter sobremesa, prato principal. E, né, lógico, é tudo de bom, meus amores, para incentivar vocês aí a não gastar tanto e ter uma ceia maravilhosa. Então vamos lá, ó. Lembrando que no final eu vou colocar a notinha para vocês verem, tá bom? E o que eu já tenho aqui, eu comprei essa farinha, já coloquei aqui dentro, tá bom? Desse pote, mas eu vou deixar uma foto do preço para vocês. E eu vou usar só menos da metade, então eu vou calcular depois com vocês, tá bom? Então vamos lá, ó. Aqui eu tenho esse crocantíssimo aqui, que é bem gostosinho, tá? Ó. Ele é de queijo e cebola. Tem essa bolachinha redondinha aqui, que é super top pra servir, tá bom? Vou fazer um patezinho de azeitona com maionese, tá? Pra servir de entrada. Ah, lembrando vocês que tempero a gente não calcula, tá, meus amores? Óleo, azeite, vinagre, sal, alho, tá bom? Que todo mundo tem em casa, né? Aí tem aqui esse pacote de arroz, tá? Ó, de 1 quilo, tá? Eu vou usar metade também. Uma latinha de milho, tá? Eu vou usar nesse arroz uva passa, tá? E também desse potinho aqui, ó, eu vou usar a metade, tá? Então, ou seja, ele tava R$ 3,99, eu vou usar somente a metade. Então, a gente vai calcular R$ 1,99, tá? Então, a gente vai usar metade para fazer o arroz e a farofa. Então, assim, vai sobrar metade ainda aqui, tá bom? Vocês vão ver direitinho, tá? Aqui eu tenho o milho, igual eu falei pra vocês. E tenho o leite de coco pra gente fazer uma farofa de leite de coco com uva passa, tá? Keila, eu não gosto de uva passa, melhor ainda, não coloco se vocês não gostam, mas fica bem característico do Natal, né? Uva passa é tudo de bom no Natal, tá bom? Pra nossa salada, então aqui, ó, nosso prato principal vai ser o arroz com milho verde passa, né? Uva passa, a farofa de leite de coco com bacon e uva passa. E vai ser, eu comprei esse frango aqui, ó, foi R$ 12,51, tá? Essa linguiça aqui, meus amores, ó, foi meio quilo, o quilo tava R$ 11,90, tá bom? Eu também vou deixar a fotinha aí pra vocês conferirem direitinho, tá? Do quilo e o tanto que eu paguei, tá bom? Então, aí no finalzinho do vídeo vocês vão ver, vão conferir direitinho, tá? O quilo tava R$ 11,90, não, desculpa, R$ 11,40, eu comprei meio quilo, tá? E comprei esse pedacinho de bacon também, ó, pra fazer a nossa farofa, tá bom? O quilo tava 18, aí aqui deu 100 e pouquinhas gramas, deu 2 e pouquinho, 2,16, tá? Mas vai estar a fotinha aí também pra vocês, tá bom? Então, de prato principal vai ser isso, a farofa, o arroz, o frango com linguiça assada, tá bom? E a nossa saladinha, ó, um alface, que foi 89 centavos, três tomates, foi 1,18,
O rabanete foi R$3,99, também foi R$ 4,00, mas eu vou usar somente a metade dessa bandejinha de rabanete, tá bom? Então tudo isso é calculado. Se vocês acharem pra comprar solto, entendeu? Vocês podem usar umas 4 pecinhas, vai dar um real e pouco, tá bom? Então é isso aí. E de sobremesa a gente vai ter um mousse, tá? Uma mousse de limão. Aí eu comprei aqui um suquinho, um creme de leite, um leite condensado e um iogurte natural, tá bom? Então agora eu vou estar passando pra vocês a notinha pra vocês estar conferindo. E daqui a pouquinho a gente vai somar direitinho aí, tá? E pra ver se coube dentro do nosso orçamento, tá bom? E lembrando vocês que eu tô mostrando pra vocês essa comprinha, mas assim, eu já tinha feito o cardápio, tá? Já tinha montado pra ir no mercado e conseguir chegar nesse orçamento. É sempre bom fazer isso, montar o seu cardápio, tá bom? Pra depois vocês não esquecerem de nada e fazer... Ah, lembrando que também tem dois sucos ali que eu vou pegar pra vocês verem. E aqui estão os nossos dois sucos, foi dois e pouquinho cada um, é de uva, tá bom? Vocês podem optar por um refrigerante, mas como aqui em casa a gente tá evitando o máximo, então assim, eu comprei o suco, achei bem melhor, né? E lembrando vocês que essa ceia vai servir 6 pessoas sossegadamente, tá bom? Então assim, vale super a pena investir, né? Então como eu falei pra vocês, é sempre bom vocês ter o cardápio pra ir no mercado, já ir ciente e certo do que vocês vão trazer pra poder tá economizando aí, tá bom? Então, daqui a pouco eu volto aí com vocês pra somar e mostrar a notinha. Cores, conseguimos chegar no nosso resultado, na nossa soma. Deu R$ 54,15, tá bom? Lembrando que o rabanete, ó, é R$3,10, só que eu não vou usar tudo, então eu vou usar metade. Então, eu marquei R$1,55, tá bom? Porque não há necessidade de eu usar todo, tá? Se vocês achar por unidade aí, compra que sai mais em conta, tá bom? Mas eu não achei, tive que trazer a bandejinha, tá? Mas então eu tô calculando aqui o que nós vamos usar realmente, tá bom? Então tá aí, o suco de uva, coloquei os dois, né? Deu R$5,70. Os dois pacotes de crocantinho deu R$4,10, tá bom? Uma bolachinha redondinha pra poder também fazer de entradinha deu R$0,65. Então tá tudo aí, ó, vocês conferirem bem de pertinho, tá? A farinha de mandioca, R$1,34, porque eu fiz, né, a divisão, porque eu vou usar menos da metade, tá bom? Mas eu calculei como se fosse usar a metade, tá bom? Então tá aí, ó, tá? E eu vou mostrar a notinha pra vocês agora. E a gente conseguiu bater a nossa meta de R$ 54,15. E o nosso valor estipulado era de R$ 55. Então, ó. Tá, ó, tá bonitinho aí, ó. Tá? Aí tá aí. Aí esse aqui é do iogurte natural, tá bom? Que eu comprei. E a linguiça, o bacon, né? É, que eu anotei aqui, eu comprei em outro lugar, tá bom? Então não tenho a notinha, tá? Mas eu vou colocar depois pra vocês, já coloquei o valor. Depois vocês vão ver na foto, tá bom? A uva passa também não tá na notinha, tá? Porque eu tinha aqui já, mas eu comprei, né, numa outra compra. E não abri ela ainda, tá bom? Tá ali, tá? Então, assim, aí vou mostrar pra vocês também, tem uma foto lá do preço, mas é isso aí, é R$3,99. Vou usar metade que vai dar R$2,00, tá bom? Então, é isso aí, meus amores. Mas calculando tudo, entre a uva passa, tudo bonitinho, vai dar R$54,15. O nosso frango está aqui, ele tem 2 kg e pouquinho, tá? E agora eu vou higienizar ele, já mostrei pra vocês, já tem vídeo no canal como eu faço pra higienizar meu frango, tá bom? Então eu vou fazer ele o passo a passo de higienização, tá? Eu não vou mostrar pra vocês porque já tem vídeo aí, vocês procuram que vocês vão achar, tá? Aí quando for temperar eu vou trazer vocês comigo, tá bom? Que esse frango hoje eu vou temperar ele só com alho.
tá? Sal e um pouquinho de pimenta do reino. É isso mesmo, só. E vai ficar bem saboroso, bem delicioso mesmo, tá bom? Eu vou ver. Ó, já higienizei o frango, já furei ele, tá bom? Ó, tá limpinho. Aqui eu tenho 8 dentes de alho, uma pitada de pimenta do reino, uma colher de sopa de sal, tá? Eu tenho aqui uma xícara de azeite, uma xícara de café de vinagre e a xícara de café de azeite, tá bom? Erva doce, que eu vou colocar uma pitadinha também, vou colocar um pouquinho só. E um pedacinho de barbante pra gente poder estar amarrando a perninha do nosso frango, tá? Só que é o seguinte, ó. E eu vou começar pelo nosso vinagre, tá? Aí eu vou colocar o sal, ó. A pimenta e o alho, tá bom? Ó. Agora eu vou colocar uma pitadinha, ó, foi muito ainda, de erva doce, que é só pra dar um gostinho, tá bom? E agora aqui é só mexer e por último colocar o azeite. Agora, meus amores, eu vou colocar o nosso azeite, tá? O azeite é bom porque ele deixa a carne mais macia, tá bom? Do frango, tá? E agora eu vou mexer de novo, ó, e tá prontinha, só tampar e levar pra geladeira. Aí, meus amores, aqui, ó, é simples, tá? A gente vai fazer isso aqui, ó, vai amarrar a perninha do nosso frango, ó, tá, ó. Eu peguei um barbantão mesmo. Ó. Vai ficar bem característica de Natal mesmo, tá, ó. Fica mais bonitinho na hora que vai assar. Já tá temperadinho, já ajustei sal, não precisou mais de sal não, tá, meus amores? Ó, tá bonitinho, ó. Nosso frango tá amarradinho, bonitinho, temperadinho. Agora a gente vai tampar, tá bom? E levar pra geladeira. Ah, Keila, mas eu trabalho. Faz 2 horas antes de você assar pra ceia, tá bom? Ou então faz um dia antes, que fica tudo de bom também. A gente vai pra nossa sobremesa, tá, ó. Uma lata de leite, uma caixinha de leite condensado, uma caixinha de creme de leite, um suquinho em pó de limão e um iogurte natural. Vou colocar aqui tudo no liquidificador e bater, tá bom? Meus amores, eu tenho aqui um pouquinho de corante, ó, tá? Eu vou colocar umas gotinhas aqui pro nosso mousse ficar bem verdinho, tá bom? Ó, 3 gotinhas, tá? Pro nosso mousse ficar bem verdinho. Agora eu vou bater, tá, no liquidificador. Tá pronto, meus amores. Agora eu vou distribuir nessa tacinha aqui, ó, tá? Ó. E vou levar pra gelar, tá bom? Ó. Tá? Ó. Eu vou tirar tudo daqui, tá? Meus amores, tá aqui prontinho. Vou levar pra gelar, tá? Essa taça é meio grandinha, tá bom? Mas aqui vai dar pra 6 pessoas o suficiente, tá bom? Então ficou assim, tá? Agora eu vou levar na geladeira. Agora nós vamos fazer o nosso patezinho, tá? Eu vou tirar o carocinho das azeitonas, picar, tá bom? Porque eu achei essa aqui mais em conta, porque eu comprei com caroço. Mas se vocês quiserem comprar a fatiada, não tem problema, tá? Então eu vou picar e vou fazer o nosso molinho da salada. Então o molinho da salada é isso aqui, ó: vinagre, azeite, orégano e alho, tá? Ó, então eu vou fazer isso aqui, ó: cortar o alho desse jeito, ó, tá? E vou colocar dentro desse potinho aqui, tá bom? Coloquei 2 colheres bem cheias de sobremesa de orégano. Agora eu vou completar com azeite e vinagre. Tô usando também o sachê em pó sabor saladas, tá bom? Meus amores, está pronto o nosso molinho pra salada. A gente vai fazer isso aqui agora, ó, tá? Chacoalhar bem e vou deixar na geladeira também. Você pode deixar assim na mesa já, tá? Mas eu vou deixar uma na geladeira, tá bom? Já, ó, piquei a nossa azeitona, tá? Agora a gente vai colocar aqui no liquidificador, minha mão tá bem limpinha, tá? Ó, tá? E vamos colocar o nosso sachêzinho de maionese junto, ó. E vamos bater, tá bom? Ficou pronto, tá? Agora a gente vai colocar aqui, ó, na nossa tapuarzinha, tá? Ó. Ficou prontinho. Agora eu tenho aqui um pouquinho de orégano que a gente vai enfeitar o prato, tá? Só pra dar uma decoradinha mesmo, tá bom? E é isso, meus amores. Agora a gente vai pro próximo passo. Estamos aqui já com o nosso frango, tá bom? Ó.
Agora a gente vai pegar, minha mão tá bem limpinha, tá, meus amores, ó. Vai passar o nosso frango pra cá, ó, tá? Na forma. Vou jogar esse molinho aqui por cima dele, ó, tá? Agora eu vou pegar a linguiça e vou pôr aqui assim, ó, tá? Nele, ó. Vou pegar o papel alumínio e vou cobrir ele. Lado brilhoso, ó, pra dentro, tá bom? E o fofo pra fora, tá? Vou tampar aqui e vou levar pra assar. Vou deixar uma hora lá, tá, pra cozinhar. Vou tirar o papel alumínio e vou deixar até dourar, tá bom? Então, ou seja, eu vou deixar lá uma hora não, uns 35 a 40 minutos, tá bom? Aí eu deixo lá uns 35, 40 minutos, vai dourar, depois eu tiro e deixo até dourar, tá bom? Aliás, vai cozinhar e eu deixo até dourar depois. Agora, meus amores, a gente vai fazer o arroz, tá? Já mostrei pra vocês várias vezes nos vídeos como que eu faço o arroz, tá bom? Então eu vou refogar o alho, colocar o arroz, tá bom? O salzinho, a água, deixar cozinhar normal. Depois que cozinhar que eu volto com vocês pra tá colocando o milho e a uva passas, tá bom? Então, esse processo não tem pra que eu mostrar porque vocês já sabem como eu faço meu arroz, tá bom? E vou fazer a farofa. Enquanto a gente tá na luta ali pra terminar essa ceia maravilhosa, eu vim mostrar pra vocês como é que tá ficando a nossa mesa, tá bom? Essa bandeja aqui redondinha a gente vai pôr o frango, tá? Aqui a gente vai colocar a salada, aqui um pouco da farofa, que um pouco eu vou espalhar aqui no frango. Aqui eu vou pôr o nosso arroz, tá? Aqui tá o molinho, aqui tá o nosso suco e nesse espacinho aqui que tá essa bolachinha, ó, vai ser a sobremesa, tá bom? Aí aqui ainda vou montar ainda a nossa mesinha aqui, a nossa tabuinha de frios, tá bom? E olha só como que tá ficando a nossa mesa, tá? Tudo de bom. Olha só, meus amores, tá? Eu não coloquei a tabuinha de frio, já vou colocar, ó. Tem aquele catiçalzinho ali que é lindo, tá? E ó, ficou super top, né? Aí, quando a gente usa o Soplast, a gente não usa o trilho ou então a toalha de mesa, tá bom? É a mesma coisa o trilho da mesa, a gente não usa com toalha, tá bom? Se for usar o trilho, não põe a toalha, tá? Porque não fica legal, tá bom? E olha só que lindo que tá ficando, ó. Aquele pratinho azulzinho ali é do meu bebê, tá? Então eu deixei daquele jeito ali porque ele gosta assim. Tá bom, meus amores? E olha só a nossa mesa, que linda! Fala a verdade, meus amores. Olha só que tudo aí, ó, no Natal pra vocês aí de incentivo, tá bom? Aquela, mas eu não tenho, não. Usa o que vocês têm em casa que vai ficar perfeito, importante é o amor. Já tirei o papel alumínio, tá bom, ó? Agora eu vou tirar esse caldo e vou levar novamente pro forno pra dourar, tá bom? Tirei, meus amores, a água, tá, ó. Agora eu vou levar novamente pra dourar esse frango, tá bom? Então eu vou deixar lá mais uns... Tá aqui as nossas entradinhas, olha aqui tudo, tá? Agora a gente vai comer as nossas entradas. Lembrando que eu coloquei a metade do pacote da bolacha e um só pacote das torradinhas. Então tem mais um pacote fechado e metade da bolacha. Então, assim, na hora acabando a gente vai repondo, tá bom? E agora nós vamos fazer a farofa. Para essa farofa maravilhosa, eu tenho aqui esse pedacinho de bacon, dois dentes de alho, uva passa, farinha, leite de coco e azeite, tá bom? Então é o seguinte, eu vou picar todinho esse bacon, vou fritar ele, depois vou fritar o alho e já volto com vocês mostrando, colocando a farinha e a uva passa e o leite de coco, tá bom? A farofinha já tá aqui, ó, tá, ó. Já fritei o bacon e o alho, tá? Agora eu vou entrar... com uma pitadinha de pimenta, um temperinho sabor legumes e o sal. Uma pitada de sal. Tá, ó. Fazendo isso, a gente vai mexer. E agora a gente vai pôr a uva passa, tá? A uva passa, meus amores, eu deixo de molho um pouquinho, tá bom? Pra poder hidratar, ficar molinha, tá? Agora a gente vai colocar a farinha, tá? Eu vou usar em média umas 2 xícaras, tá bom, ó? Umas 2 xícaras, 240, tá? Se eu ver que eu quero mais um pouquinho, eu coloco mais 1/2 xícara, tá bom? Eu vou ver aqui. Acho que eu vou querer mais um pouquinho. Então, eu vou colocar mais 1/2 xícara. Mexe bem. Agora, a gente vai entrar com leite de coco, tá? Ó, a princípio, eu vou colocar menos de 1/2 caixinha, tá? Vou colocar um pouquinho. Se liga.
Desliguei o fogo, coloquei mais um pouco, tá? Então foi mais de meia caixinha, ficou só um pouquinho no fundo da caixinha, tá? E vou mexer aqui agora bem até ficar do jeito que eu quero, tá bom? Já lavei o nosso alface, vou agora cortar o tomate e vou ralar o rabanete naquela parte que fica redondinha, sabe? Nessa parte aqui, tá bom? Eu vou ralar o rabanete. Aqui, ó, já fiz a nossa salada, então vou mostrar pra vocês daqui a pouco. Sobrou esse aqui de rabanete ainda, eu usei menos da metade. Sobrou metade do pote da uva passa, tá? Então, assim, ó, o que eu coloquei lá, o orçamento é aquele mesmo, tá? E agora eu tô aqui com o nosso arroz, ó, a nossa uva passa, eu deixei de molho, tá, um pouco, e a nossa latinha de milho verde. O que que eu fiz? Abri, lavei, tirei a água, tá bom? E a gente agora é só simplesmente mexer aqui no arroz e tá pronto o nosso arroz natalino, tá bom? Já fiz o nosso arroz, ó, como ficou bonito, ó, soltinho o nosso arroz. Agora eu vou passar pra um outro... outra travessa. A gente vai provar essa delícia. Já coloquei a minha saladinha aqui, tá? Ó, ó, vou colocar agora aqui o nosso molinho, tá? E a mesa ficou excelente. Ficou linda, ó. Ó, maravilha. O franguinho. Olha só. Tá maravilhoso. Delícia. Então é isso, meus amores, ó. Muito bom. E eu vou ficar com essa delícia agora. Ó, nosso rabanete. Agora eu vou jantar com meu esposo, né? Meu pai, meus filhos, tá bom? Já volto aí com vocês. E depois de jantar, nós vamos provar um pouquinho da sobremesa com vocês, né? Que delícia! Maravilhosamente gostosa. A ceia ficou linda, ficou muito boa, ficou deliciosa. Eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, desse vlog. Espero que sirva de incentivo pra vocês aí, tá bom? Pra quem não quer gastar muito ou pra quem, às vezes, ah, não tô trabalho, não tem muito o que fazer aí, ó. Tá aqui esse prato maravilhoso. Tchau, tchau. Amo vocês.